Olá, hoje é segunda-feira, dia 6 de abril de 2015. Nós estamos começando mais uma edição do Esporte Record News aqui pela Record News Espírito Santo. E no programa de hoje você vai ver que o Rio Branco continua imbatível no Campeonato Capixaba de Futebol. O Brancão venceu mais uma neste final de semana. Você vai ver também que o judoca capixaba Nassif Elias está pronto para as Olimpíadas, só que ele vai competir pelo Líbano. E ainda os gols que marcaram a rodada deste final de semana pelo Campeonato Carioca. E como hoje é segunda-feira, para a gente começar a semana em grande estilo, eu recebo a companhia de Lelei do Cavaco. Toda adolescente tem mania de criar a sua fantasia. Fantasia, fantasia, fantasia. Meus olhos desnudam seu retrato, o meu corpo explode de alegria. Todo dia, todo dia, todo dia. Bom, já deu para você ver que o programa hoje está demais, começando a semana com todo o pique. O Esporte Record News já está no ar. Muito bem, logo na abertura do nosso programa, deixa eu pegar o boa tarde aqui do meu amigo, um abraço. Parceiro Paulo Duarte. Tudo bem, Paulo? Tudo bem, graças a Deus, minha gente amiga do esporte, final de semana do pra lá de prolongado, né? Futebol, variado. Esporte em geral e principalmente a torcida Capa Preta. Parabéns. Rio Branco ganhou mais uma, né? Mais uma e um detalhe, a galera pintou no pedaço. Daqui a pouco a gente vai acompanhar aí a vitória do Rio Branco sobre a equipe do Linhares. Mas antes, Paulo, eu vou te mostrar uma modalidade esportiva que ajuda a queimar cerca de 700 calorias e é praticado ao ar livre, com um visual pra lá de encantador. É a canoa havaiana, que a cada dia ganha mais adeptos aqui na capital, sabia? Isso, é um negócio extraordinário e o visual da capital, bicho. Vamos ver a matéria? Vamos lá. Vamos lá. Eles empurram a canoa para o mar, todos juntos, quase que em sincronia. Entram na canoa e aí começam a remar. Rapidamente, o grupo some na imensidão azul. A canoa havaiana chegou no Brasil em 1999 e aqui no Espírito Santo apenas em 2009. De lá para cá, o esporte cresceu bastante. No estado, existem 5 clubes e cerca de 400 adeptos. E um desses clubes foi convidado para participar da maior disputa de canoa havaiana no mundo, no Tahiti. Um clube daqui de Vitória participou de uma prova super longa no ano passado, que é uma prova, a maior prova da América Latina, né, que é a volta da Ilha de Santo Amaro, de 78 quilômetros, e um clube de Vitória foi vice-campeão dessa prova. E isso surgiu que a Federação Tahitiana chegou ao conhecimento deles e a Federação Tahitiana fez um convite, né, para que esse clube participasse dessa prova, que é o Hawakinui, é uma prova no Tahiti, que é uma prova que tem largada de 260 canoas, é uma prova do mundo de canoa. O esporte é intenso, traz vários benefícios para o corpo. Esforço nas pernas, abdômen, braços. Em uma aula de quase uma hora no mar, o aluno pode perder até 700 calorias. Sinto muita diferença no tônus muscular, né? Emagrecimento também, ele proporciona a canoa havaiana. É, a melhora no condicionamento geral, na disposição para trabalhar, é maravilhoso. Para praticar o esporte, tem que acordar cedo. Antes das 7 da manhã, Leonardo já estava remando. Mas será que vale a pena o esforço? Além da atividade física, que é intensa, você tem aqui uma oportunidade de interação com a natureza, um trabalho em equipe e também uma terapia para esse dia, esse momento que a gente vive de estresse. Você vem aqui, você relaxa, você está em equipe, né, trabalhando em equipe e é praticando uma atividade física que, obviamente, faz muito bem à saúde. 2015 pode ser um ano de conquistas para os capixabas. A Federação de Canoa Havaiana do Estado quer realizar no meio do ano em Vitória o Desafio da Ilha, com um circuito de 32 quilômetros e repercussão mundial. Mas o evento ainda não está confirmado. Tem já algumas empresas, né, fechando alguns apoios de empresas, mas o que realmente precisa é de um acerto final do Estado, do município, para ver como seria a participação e o incentivo deles para que isso seja idealizado. Que é uma prova que acontece agora no meio do ano, né, no mês de junho. O esporte é para todas as idades e até para pessoas com algum tipo de limitação. Felipe tem uma deficiência rara que atinge a parte motora do corpo. Há um mês pratica canoa havaiana e mesmo com a deficiência não sente dificuldade quando está em contato com o mar. Eu sempre gosto de atividades com o mar, sempre me fizeram bem, ter disposição durante o dia. Então, como eu já tinha, você falou, eu já tinha lesionado os dois ombros, eu parei de pegar onda,
Aí eu consegui um outro esporte no mar que me desse o mesmo prazer. Por isso que eu estou voltando a fazer atividades no mar. E a canoa havaiana é muito bom. Sem contar que essa orla aqui da Grande Vitória é maravilhosa, né? Para qualquer tipo de esportes náuticos. Bom, estou recebendo aqui no programa de hoje Lelei do Cavaco. Lelei, muito obrigado mais uma vez por ter vindo aqui falar com a gente. Eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui nesse programa. Show de administração. Você é capixaba mesmo, Lelei? Capixaba diretamente de Cachoeira de Itapemirim. E há quanto tempo já está aí no samba, no pagode? Na verdade, eu estou desde os 9 anos de idade, né? Pô, então tem uma perdendo estrada, né, percorrida. Mas não posso revelar a idade, mas estou desde os 9 anos de idade perdendo noite de sono. Bom, então vamos lá, a gente vai para o intervalo deixar você com um pouquinho de Lelei do Cavaco. Demorou, acho que meu papo vai colar, demorou. Hoje eu tô cheio de amor pra dar. Hoje eu tô que tô, demorou. Hoje ninguém vai me segurar, demorou. Hoje alguém vai cair, já era. Demorou, demorou. Acho que meu papo vai colar, demorou. Hoje eu tô cheio de amor pra dar. Hoje eu tô que tô, demorou. Hoje ninguém vai me segurar, demorou. Hoje alguém vai cair, já era. Demorou. Tudo bem, estamos de volta com o Esporte Record News aqui pela Record News Espírito Santo. Lembrando que você pode nos ajudar a fazer o Esporte Record News enviando sugestões de pauta para o nosso e-mail, que vai aparecer agora no seu vídeo, esporte@recordnewses.com.br. Se você quiser interagir com a gente no Facebook, vamos ter o maior prazer em interagir com você. O nosso endereço no Face é o facebook.com/recordnewses. E é sempre bom lembrar para você que além dos canais de televisão que sintonizam a Record News Espírito Santo de ponta a ponta em nosso estado, a gente tem também o nosso sinal sendo transmitido pela internet. O site é o www.sinoticias.com.br/recordnewses. E hoje, recebendo no nosso programa, na nossa segunda-feira, pra lá de musical, Lelei do Cavaco, nosso convidado de honra. Eu sei que ele é bom de conversa, mas você nasceu pra me ter, pra me ter. Prometo esperar por você, te juro que não vou ter pressa, pois sei que nasceu pra me ter, pra me ter, amo você. Beleza. Lelei do Cavaco, daqui a pouco a gente bate mais um papo com essa fera, porque agora eu quero falar de um capixaba que está pra lá de confirmado nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro no ano que vem. Mas ele não vai representar o Brasil. É capixaba, hein? Mas não vai representar o Brasil. Sabe qual país o judoca Nassif Elias vai representar? Veja na matéria. Eu vim aqui hoje para mostrar o outro lado da vida de um atleta altamente conhecido no Espírito Santo, nacional e internacionalmente. O Nassif Elias vai disputar as Olimpíadas. Mas e a vida dele? O outro lado da história deste capixaba que se naturalizou libanês para conseguir o seu sonho. Vamos lá. Para conseguir realizar o sonho olímpico, o capixaba teve que mudar a nacionalidade. Hoje, ele é libanês. E como é usar no kimono uma bandeira que não é a bandeira do Brasil? Eu demorei muito para poder me naturalizar, porque eu recebo essa proposta desde 2009. Fui me naturalizar só em 2013. No início, eu fiquei muito triste, porque eu tinha um sonho de representar o Brasil nas Olimpíadas. Mas depois eu recebi um carinho tão grande que aqui eu não recebia, entende? Eu ganho medalha numa competição, eu ganho parabéns, me abraçam, me motivam. O que a diferença é que aqui eu tinha um técnico que vivia o mesmo sonho do que eu. Lá parece que a nação todinha vive o mesmo sonho do que eu, me apoia, o governo briga pelos seus ideais, entende? Ali é, você é o atleta do Líbano. Nassif se emociona quando fala sobre naturalizar-se libanês. E também do amor ao esporte. Como é conseguir tudo isto no chamado esporte amador? As pessoas que praticam o esporte amador têm que amar verdadeiramente o esporte. Eu amo minha pátria, amo meu estado. Não é à toa que temos aberto um projeto social. Eu apoio, vou em vários eventos, não cobro nada.
tudo pelo amor ao esporte e o desenvolvimento do esporte, porque eu acho a melhor forma de ajudar as pessoas é integrá-la no esporte. Hoje, graças ao esporte, eu conheci os quatro cantos do mundo, faço minha faculdade, entende? Me ensinou a ser uma pessoa verdadeira, uma boa pessoa. Então, acho que o esporte é muito importante na vida de qualquer pessoa. Mesmo competindo por outro país, o Capixaba inaugura em Goiabeiras um projeto social para crianças iniciarem a vida esportiva, principalmente no judô. Mas as Olimpíadas estão chegando e dentro de casa. Qual a expectativa que se pode passar para o torcedor brasileiro dos atletas capixabas? Eu vou ser bem sincero, o atleta precisa de estrutura para treinar e investimento. Eu sei das dificuldades que meus amigos que treinam ali no COES têm passado, porque eu acho que o Compete não foi liberado, o Bolsa Atleta, para eles poderem viajar, porque muitos ganham Bolsa Atleta às vezes para se manter, mas não, eles pagam as viagens dele internacional para poder competir, entende? Mas eu creio que a vontade de vencer, de ser campeão de cada um, vai fazer a diferença. Todos os meus amigos ali, tanto da ginástica, do taekwondo, da natação, são atletas capacitados, que vivem o sonho de ser campeão olímpico. Independente do apoio do governo ou não, vocês podem ter certeza que nós, atletas, vamos buscar o nosso sonho, nosso objetivo, que é ser campeão e trazer a felicidade para o povo. Vou te falar, eu conheço o Nassif há muito tempo, conheço a família dele, da época em que ele treinava ainda com o Sensei Yamate, e vou te falar mais, o Espírito Santo e o Brasil perdem muito com a saída do Nassif daqui. Agora, se ele tem a estrutura lá que falta aqui, a gente tem que apoiar, né, Paulo? A decisão do atleta. Mas é uma realidade, infelizmente, o atleta amador, ele no Espírito Santo, ele tem uma série de problemas. Nós estamos fazendo uma série de matérias a respeito daqueles que vão participar das Olimpíadas. E é incrível o sofrimento mostrando o outro lado daqueles que hoje estão aí brigando no tatame, brigando no boxe e tudo mais. São duas brigas. Não, é uma briga diária. A do tatame parece ser a mais fácil. Talvez, mas lá dentro sim. Não é? Lá dentro sim. Lamentavelmente, o esporte amador vai perdendo a cada ano. A Natália Gaudio, ela está prestes a não participar das Olimpíadas, disputando pelo Brasil também, pelo Espírito Santo. Ela está em Bucareste hoje e talvez tenhamos uma surpresa no final de semana que chega com relação à Natália Gaudio. É porque o COES passa por um momento complicado, para quem não sabe. É o lado financeiro. O Bolsa Atleta, que é um programa que o atleta é beneficiado, ele tem tranquilidade para treinar, porque ele recebe uma verba do governo. O Bolsa Atleta não está funcionando. O Compete, que é um outro programa que paga as passagens para o atleta viajar, também não está funcionando. E a gente está no ano que antecede as Olimpíadas, que vai ser aqui no Brasil. Dentro de casa. Dentro de casa e com atletas com totais condições de representar bem o Espírito Santo e de trazer medalha ou fazer com que a medalha por aqui fique. O Nassif Elias é um exemplo claro disso aí, um dos melhores judocas do Brasil, não tenho dúvida que vai ser um dos destaques dessas Olimpíadas, porém, competindo pelo Líbano. Vamos falar de futebol? Rio Branco? Vamos lá, Rio Branco, pelo Campeonato Capixaba, o Rio Branco continua imbatível. Dessa vez, a vítima foi a equipe do Linhares, vamos ver os gols agora. Num jogo tecnicamente fraco, o Rio Branco conseguiu vencer o Linhares por 2-0, mantendo a liderança do hexagonal final. Os gols só apareceram no segundo tempo. O primeiro, no lançamento de João Paulo, que Bruno Paiva aproveitou e fuzilou o goleiro Gustavo da equipe do Linhares. Eu entrei no intervalo, o professor Duílio conversou comigo. Pediu para mim imprimir um pouquinho de velocidade, que o time estava jogando bem, mas não estava criando, estava devagar. E com um gol fica muito, tudo fica mais fácil, fica mais saboroso, né? E eu conquistei essa vitória hoje junto com meus companheiros. Esses três pontos sempre é mais importante. Saindo também do banco de reservas, Pepeta, o xodó da galera do Rio Branco, fechou o placar. 2 para o Rio Branco, 0 para o Linhares. A gente fica emocionado porque a torcida do Rio Branco é uma das maiores do estado, mas sempre vem me dando apoio, sempre vem favorecendo. E eu sempre venho trabalhando dobrado para conseguir essa oportunidade. Mas eu respeito o professor Duílio pela oportunidade que sempre vem dado. Mas eu estou sabendo aproveitar com todas as garras e toda a força de vontade que eu tenho pela torcida do Rio Branco. Muito obrigado a todos. Esse menino não é bobo não, viu, Paulo? E olha, o Duílio mostrou que conhece do futebol, claro. Agora, demorou muito para tirar o Miller, colocar o Pepeta e a grande sacada do Rio Branco. Bruno Paiva, o que fez o primeiro gol da equipe Capa Preta. O último clube dele foi o Barueri, ele mostrou condição, sabe jogar com e sem a bola. Parabéns ao Duílio pelas mexidas
embora tardia a saída do Miller. Não, mas nunca é tarde, porque o Rio Branco está liderando e o Rio Branco encontra-se num momento bom dentro da competição. Se o Linhares tivesse fôlego para o segundo tempo, a coisa é complicada. Ah, mas se... Não me venha com polodochas. Vamos para o intervalo, mas antes, Lelei do Cavaco, para a gente fechar esse bloco musical em grande estilo nessa segunda-feira. Daqui a pouco a gente volta, tem os gols do Carioca para você, hein? Me leva, amor, me leva, amor, para onde for. Contigo eu sei que vou. Se você me deixar sozinho, vou morrer de amor. Me leva, amor, me leva, amor, pra onde for. Contigo eu sei que vou. Se você me deixar. Estamos de volta aqui com o Esporte Record News e com esse sonzinho aí a gente vai até 10 horas da noite, né? Deixa o Lelei fazer a festa dele. Tô recebendo Maravilha. Aqui Lelei do Cavaco, nosso convidado especial na tarde de hoje. Lelei, prazer tê-lo aqui. Você é de Cachoeiro, você falou. Torce pro Estrela, torce pro Rio Branco, pra Desportivo, como é que é? Na verdade, na minha terra, eu torço pro Estrela, mas como eu tô aqui em Vila Velha já há muito tempo, é que eu sou brancão, né? Mais do que nunca. Ah, então aqui Dois é Rio Branco. Hein? Ajeitou. Ele ficou meio que em cima do muro, tá tudo certo, mais do certo, que nunca, né? Né? Peguei no rabo do cometa, como diz o outro. Ô, Lelê, você tem composição própria? É, na verdade, inclusive eu tenho até um CD que a gente lançou aí. Deixa eu mostrar aí, aqui. E 80% desse repertório aí são músicas nossas. É mesmo? Dos meus parceiros. E como é que tá a agenda de show? Já definiu? É, a agenda de show, a gente tá sexta-feira, a gente tá na Casa Rio, né? Dia 10, dia 17 a gente tá no Reserva da Praia, em Vila Velha. 24 a gente volta na Casa Rio e 25 no Bar do Gordinho, que é um bar muito conceituado em Vila Velha, que de maior sucesso todo sabadão. E quem quiser contratar Lelei do Cavaco, como é que faz? Tem um telefone? Quem quiser contratar, pode entrar na nossa página, né? Hoje em dia, tudo tecnologia. Hoje em dia não é mais telefone. Não, não é mais telefone, tá fora. Esquece, dei mole. Hoje em dia... Entra na nossa página, facebook.com/leleioficial, mas é Lelei com Y, hein? Lelei chique. Não, e oficial. Oficial, Lelei oficial. Ô, Lelei, no Rio de Janeiro você torce pra quem? Rio de Janeiro eu sou tricolor, né? Inclusive eu vim de preto, eu vim de luto, né? Eu vim de luto em então, homenagem ao Fusão. Vou te convidar aqui. Na Páscoa, um grande chocolate. Que você e o Paulo Duarte, pra gente dar uma acompanhada aí. Muitos gols marcaram a rodada deste final de semana pelo Campeonato Carioca. O Flamengo fez 3 no Fluminense do meu amigo Lelei. O Vasco da Gama perdeu pro Friburguense numa partida que teve 9 gols. Vamos ver, Paulo? Vamos lá. Principalmente o Vasco. Vamos começar Vasco. Com o Vasco, então? O Vasco, vamos com o Vasco. Num jogo de 9 gols, o Friburguense venceu o Vasco por 5-4 e se livrou da ameaça de rebaixamento. O Botafogo começou perdendo para o Madureira, mas nessa cobrança de falta, Carleto deu início à reação. No final, o Botafogo goleou por 4-1 e garantiu a vaga para a semifinal. Com a bola rolando, o Flamengo saiu na frente nesse chutaço de Jonas de fora da área, que pegou Diego Cavalieri adiantado. O tricolor buscava o empate quando Fred, que já tinha um amarelo, levou vermelho na disputa com Anderson Pico. O árbitro Wagner Nascimento Magalhães entendeu que houve simulação do atacante, que saiu irritado. O Fluminense tentou se reorganizar em campo. No segundo tempo, o Flamengo voltou animado. E quando pareceu que o tricolor ia reagir, Alexandro mostrou que a noite era rubro-negra. 2-0. E a Páscoa rubro-negra ficou completa depois do passe de Marcelo Cirino para Matheus Sávio. 3-0 Flamengo. E vaga garantida. É, vai ficar mesmo para quarta-feira. Eu acredito que sim. Agora, você não quer arriscar um palpite? Quem leva isso aí? Não, eu não arrisco palpite, não. No futebol, principalmente, as coisas estranhas do Campeonato Carioca, como acontecem? Aconteceu uma mudança radical na atuação do Madureira no segundo tempo do Botafogo. Perna, amigo. Faltou perna. Não, eu acho que teve perna demais alguém chegando para conversar com o pessoal do Madureira. Você acha que... Teve perna demais? Não. Teve perna demais. Não acredito não, Paulo. E outra coisa... No time do Vasco, mostrou uma coisa assustadora. Em todo o Campeonato Carioca, o Vasco não levou o número de gols que levou no jogo contra o Friburguense. Inacreditável o jogo. É inacreditável. E no Fla-Flu, méritos para o Jonas, pelo tirambaço que deu. O Fluminense perdeu o jogo quando tomou o primeiro gol, que o Diego Cavalieri falhou.
Com a expulsão do Fred, que abalou mais ainda a equipe. E o Fred saiu falando barbaridades, né? Um monte de verdade também. Não, mas ele só disse verdade. Essa é a triste realidade do futebol carioca. Aquilo que eu já disse há algum tempo aqui na televisão, dizendo que os campeonatos estaduais estão fadados a acabar. Tá certo. Bom, a gente vai terminar o programa, nosso tempo está esgotado. Queria, Paulo, te agradecer mais uma vez. Um abraço e até segunda, se Deus quiser. Desejar uma boa semana. Você, amigo telespectador, uma semana bem produtiva pela frente. Vem aí minha amiga Adriana Marques e o Hora News. Continue ligando, porque aqui tem muita informação. Lelê do Cavaco, obrigado por ter vindo, amigo. Eu que agradeço pelo carinho. Será que a gente pode terminar o programa hoje com um sonzinho de primeira qualidade aí? Seu pedido é sempre uma ordem. Um abraço, gente. Até semana que vem, se Deus quiser. Eu sei que ele é bom de conversa, mas você nasceu pra me ter, pra me ter. Prometo esperar por você, te juro que não vou ter pressa, pois sei que nasceu pra me ter, pra me ter. Amo você. Eu sei que ele é bom de conversa, mas você nasceu pra me ter, pra me ter. Prometo esperar por você, te juro que não vou ter pressa, pois sei que nasceu pra me ter, pra me ter. Amo você. Resolvi me declarar, pois toda vez que ele te deixa, meu amor, você se queixa e no meu ombro vem pedir abrigo. É um perigo, pois o meu corpo te...